pergunta que todo mundo quer saber, na verdade, acho, o que você falou pro Casinha ali antes da entrada dele? Você abraçou ele, conversou com ele, mas quais foram as instruções que você deu? E principalmente, que língua você falou com ele, né? Conseguiu entender ele, se comunicar direitinho? Conseguiu, ele conseguiu entender. Entendeu perfeitamente. A gente falando bem pausado, ele entende. Ele entende português. E o que foi pedido para ele ficar mais próximo do gol. E ele tem estrela. Hoje deu para perceber que ele tem estrela. A bola acabou sobrando para ele ali. Estava no lugar certo, na hora certa. E fez o gol da vitória. Né? Isso mostra que o cara tem pé quente. Nós vamos falar do Casinha, claro, que fez o gol. Mas um jogador que entrou aí fez bastante a diferença também, no meu modo de ver. Mudou até um pouco a história do jogo, a maneira como o time que vinha jogando é o Iago, né? Porque ele se movimentou muito, dificultou a marcação do Atlético Paranaense. Dá para fazer essa leitura, Márcio? Perfeito, concordo plenamente com você. O Iago eu já conhecia, porque eu trabalhei, estava como observador técnico aí, acompanhando as competições, e o potencial do Iago, eu sempre acreditei, desde do dia que eu vi os dois jogos. Ele entrou, fez a função perfeita do lado esquerdo, a gente conseguiu bloquear as descidas do Léo, porque eu era lateral. Quando você está na lateral, que entra um atacante, que impõe respeito, que ele te encara, você acaba se intimidando. E ele bloqueou as descidas do Léo, aí na sequência a gente inverteu o posicionamento dele com o Juan, né, com a entrada do Casim. Juan fechou o lado esquerdo ele perfeitamente, não teve mais ações ali com o Léo, e a gente acabou tendo o controle do jogo. E eu destaco sim o Iago como assim, um atleta que veio para vencer, veio com fome. Ele está entrando nos jogos e está dando conta do recado. Ô Goiano, dois detalhes. Você falou na tua entrevista coletiva. Primeiro, você nunca jogou contra o Atlético, ficou sempre no banco. E tocou no assunto que hoje ficaria no banco, já que o Pachiquinho esteve suspenso. Deu o Curitiba na cabeça. E você apostou todas as suas fichas no Casim. Ele fez o gol. Tem que passar o número da Mega Sena para nós, viu, Goiano? Não, não é o número da Mega Sena. Assim, a gente discute muito todos os cenários que pode acontecer no jogo. Como eu falei na minha coletiva antes do jogo, né? Eu, Pacheco, César, a comissão técnica inteira, a gente está sempre discutindo o que pode acontecer no jogo. De bom, da gente estar na frente do placar, e de ruim também, da gente, de repente, estar atrás do placar. E foram discutidos todos os cenários que poderiam acontecer, e um dos cenários era o Casinha entrar no jogo. E deu certo. Márcio, o que uma vitória como essa pode representar para a sequência? Porque mesmo em jogos que o Curitiba havia até jogado mais do que hoje, ele não tinha ganhado. O resultado em si era o que importava hoje até para a sequência? Hoje a vitória, a gente já vinha buscando essa vitória depois do jogo do Sport. A gente, como você falou, a gente fez grandes jogos, só que a gente, por detalhes, a gente estava deixando escapar a vitória, né? E hoje, uma vitória no Atletiba, a gente tem que comemorar mesmo a vitória. O torcedor hoje nos ajudou do início ao fim. Aquilo que eu falei na coletiva passada, que a gente precisava do carinho do torcedor. Que o ano passado o torcedor foi peça fundamental para a gente se salvar. E agora ele nos abraçou novamente. Eu tenho certeza que com essa vitória o Couto Pereira vai voltar a ficar casa cheia nos jogos. E é assim, no sábado a gente já tem outra parada dura, porque o brasileiro não tem refresco, né? Você ganha em casa do Atlético, aí sai com o Fluminense, aí você fala, não, a gente vai jogar em casa. Aí pega o Corinthians em casa. Então não tem moleza, né? O brasileirão a gente tem que comemorar após o jogo ali, e no dia seguinte já é passado. Já é passado, e o que importa é a próxima batalha, a próxima rodada, né? O próximo jogo. Antes do jogo, você mesmo já tinha falado sobre o Casim, que ele era um grande reforço para o Curitiba. Falou agora há pouco que ele tem estrela. O que mais dá para falar sobre ele, Márcio? O Casim está totalmente adaptado no elenco. Ele é bem querido pelos colegas. Brincalhão, ele gosta de brincar para caramba. É bem divertido ele. E, assim, é um cara que vai dar uma contribuição muito grande aí para a gente dar uma bela arrancada aí no brasileiro, sabe? Ele está sem ritmo ainda. Né, a questão de adaptação ao futebol brasileiro, mas é um cara que vai nos ajudar bastante, bastante. E perceberam, né, que a torcida já abraçou ele aí, né, em pouco tempo.
né, e pés no chão, e trabalhar firme. Ele veio, a gente conversa com ele veio para ser destaque do brasileiro. Né? Eu até brincava com ele, eu falava, quero ver o europeu chegar aqui e ser destaque. Ele falou, eu vou ser destaque. E o caminho é esse aí. A mesma intensidade que o time teve contra o Atlético Paranaense, ele tem que mostrar nos jogos também, fora de casa, e já a começar por essa partida de sábado, lá em Volta Redonda, contra o Fluminense, Márcio? É um jogo duríssimo, né? Fluminense, se você jogar ou no Rio ou aqui, é sempre um jogo difícil. É um time assim, de muita qualidade técnica, né? Até o futebol carioca, ele tem como característica posse de bola, né, o toque refinado, né, o Fluminense é um time leve, um time rápido, a gente tem que ficar muito atento. E jogar com essa postura que a gente vem jogando, eu falei após o jogo lá em Florianópolis, que se a gente conseguir manter e até melhorar o nível de concentração que a gente jogou contra o Figueirense e hoje, vai ser difícil ganhar da gente. Mas qual você acha que foi a estratégia da defesa? Porque todo mundo está falando muito do ataque, mas nos últimos jogos o Coritiba vinha sofrendo e conseguiu corrigir contra o Figueirense e agora aqui no Couto. Qual foi a estratégia para o jogo de hoje? A gente sem a bola, se compactar, né? Diminuir os espaços para o Atlético. A gente teve um pouquinho de dificuldade no início do primeiro tempo ali, em relação à compactação, né, dos três meias ali ficarem mais próximos dos volantes. E um pouquinho de dificuldade no balanço defensivo, mas logo em seguida assim, conseguimos corrigir. A gente estava perdendo algumas na segunda bola, mas rapidamente ali o pessoal assimilou. E o Coritiba fez eu vejo assim que fez um grande jogo hoje. Ganhou de um grande adversário. O adversário valorizou a nossa vitória. Né? A gente vinha de duas derrotas para eles. E hoje a coisa mudou. E a gente conversava antes ali no vestiário que não tinha como mudar o passado. A gente já tinha perdido o Campeonato Paranaense e tinha perdido dois jogos para o Atlético. E aí a gente tinha que mudar a história a partir de hoje. A história dos atletibas aí, de agora em diante, para esse grupo aí. E eles confirmaram, né, com uma bela vitória. Márcio, não foi um jogo de grandes chances para os dois lados. Até você falou, o Osmar falou sobre a entrada do Iago, deu outra movimentação. E quando, querendo ou não, é um personagem, acredito que vá ser um personagem daqui para frente, depois dessa estreia. Quando você olhou, e acredito que já estava planejado junto com o Pachequinho, falou, hora de pôr o Casim. Você achava que ele ia entrar e resolver no primeiro jogo dele, um Atlético? Você coloca um atacante, um cara de área, a primeira coisa é ele ficar mais próximo do gol, que uma hora a bola vai sobrar ali. É uma movimentação. Ele é um atleta de boa técnica, ele tem uma técnica refinada, mas está sem ritmo de jogo. E quando você coloca um cara forte, né, que impõe respeito na zaga adversária, no mínimo ele vai fazer o papel do pivô ali para a chegada de um meia finalizar, é uma bola aérea, né, uma bola rebatida ali dentro da área que acaba sobrando para ele. E foi o que aconteceu, né? Assim, foi um jogo tipicamente um Atletiba. Dificilmente a gente tem um Atletiba com aquela qualidade técnica e tal. Geralmente é na garra. Os clássicos, né? É Atletiba, Grenal, Corinthians e Palmeiras. Né? O que prevalece é a aplicação tática e a vontade dos atletas. E agora? Uma vitória num clássico, e agora? O que tem pela frente para o Coritiba? Agora é olhar para cima. A gente somou três pontos aí, né, importantíssimos para a gente, para a autoestima da gente. E olhar para o meio da tabela. A princípio, a gente conseguir bons resultados na sequência para a gente ficar no meio da tabela e começar a olhar a parte de cima. Não tem nenhum bicho papão no Campeonato Brasileiro. Nenhum. Eu não vejo nenhum time acima da média no Brasileirão. É perfeitamente possível o Coritiba brigar lá em cima. A gente tem uma comissão muito focada, né? A gente está buscando espaço, a gente está sempre buscando o bem do clube, o bem do Coritiba. O Casim chegou para ser ídolo, mas a estrela maior é o Coritiba, não adianta. Então a gente tem que procurar fazer o melhor para o Coritiba estar bem. O Coritiba estando bem, todos vão estar bem. Então isso que importa é o bem do clube. É isso que o torcedor tem que saber, entender, né? Nós somos funcionários do clube e a gente tem que lutar por ele. O Márcio, mas quando você fala que o Coritiba pode lutar na parte de cima da tabela, você não cria uma expectativa muito grande no torcedor
De repente não é mais interessante você fazer assim, a cada 3 jogos, um objetivo, para sair lá de perto da zona, ir para o meio de uma tabela, ir aos pouquinhos e daí sim. Porque senão dá a impressão que o Curitiba, ele vai sair lá de baixo e já vai lá para cima. E a gente sabe que é muito difícil, né? O futebol é muito... O campeonato brasileiro é muito complicado. Né? É complicado, mas é jogo a jogo. Né? É jogo a jogo. E o nível de aplicação nos treinamentos, assim, é que dá tranquilidade. Dá tranquilidade para a gente sonhar. Sonhar não paga, né? Sonhar é de graça. O que custa a gente sonhar chegar mais à frente? Né? E nós vamos conseguir. Trabalho não vai faltar, empenho dos atletas, empenho da comissão técnica, da diretoria, de todos os envolvidos, da torcida. Eu tenho certeza que o torcedor vai ser, como se diz sempre, o 12º jogador a partir de agora. Eu tenho a mais absoluta certeza que o torcedor gostou do que viu hoje, da postura. Né? Atletas aí que a torcida estava meio desacreditada, a gente está recuperando esses atletas, né? No diálogo, no convencimento, e a coisa está andando bem.